Olá, eu sou Alan Merrick. Eu era jogador profissional para 17 anos, 10 anos na Inglaterra com o West Bromwich Albion, 7 anos no Minnesota Kicks e 4 outros clubes de NISL, incluindo a seleção dos Estados Unidos. Eu treinei profissionalmente com os Minnesota Strikers por 5 temporadas e era o técnico do clube de futebol masculino da Universidade de Minnesota para 15 temporadas. Eu tenho treinado as seleções do estado do Minnesota masculino e feminina em várias décadas e tenho um conhecimento astuto de desenvolvimento de jogadores no nível de juventude.